Oi, pessoal, tudo bem? Hoje eu vou ensinar você a fazer um bolo de cenoura muito fofinho e úmido, com uma calda de chocolate que fica maravilhosa. Então, vamos para o vídeo. Como esse bolo é de liquidificador e fica pronto bem rapidinho, já pré-aquece seu forno aí a 180 graus. Aqui no liquidificador, nós vamos colocar 3 ovos, uma xícara de óleo, acrescento 3 cenouras médias picadas, e 2 xícaras de açúcar. Agora vamos liquidificar até ficar bem homogêneo. Prontinho, agora é só despejar esse líquido em uma tigela. E acrescento 2 xícaras de farinha de trigo. Aí, pessoal, é só a gente mexer muito bem para incorporar essa farinha na massa. Com a nossa massa bem homogênea, agora por último eu vou finalizar com uma colher de sopa de fermento em pó. Agora aqui a gente vai mexer delicadamente só para incorporar esse fermento na massa. Agora é só despejar a massa em uma forma untada e enfarinhada. Essa minha forma aqui, ela tem 28 centímetros por 18. E a gente já coloca para assar imediatamente em forno pré-aquecido a 180 graus, por aproximadamente de 30 a 40 minutinhos, mas isso vai depender do seu forno. Bom, pessoal, o meu bolo já ficou pronto e olha só que lindo, bem douradinho. E ele ficou 30 minutos no forno. Agora vamos preparar a cobertura. Aqui na minha caneca eu vou colocar uma caixinha de leite condensado. Acrescento uma caixinha de creme de leite, 3 colheres de sopa de chocolate 50%. Você pode fazer com achocolatado também, só que a cobertura vai ficar um pouco mais doce, mas dá certo. E por último, uma colher de sopa de manteiga ou margarina. Vamos ligar o fogo e mexer bem. Essa cobertura, eu quero deixar ela no ponto de brigadeiro mole. Então, quando começar a ferver, formar essas bolinhas, já pode desligar o fogo. E ela vai ficar assim, com essa consistência. Um pouco líquida ainda, mas ela vai endurecer mais depois que esfriar. Aí é só a gente despejar a nossa calda assim em cima do bolo. Olha que perfeição de bolo, pessoal! Está super macio. Deixa eu experimentar. Que bolo incrível, tá super fofinho e delicioso. Essa caldinha ficou maravilhosa. Se você gostou dessa receita, não se esquece de deixar um like, se inscrever no canal se ainda não for inscrito e ative o sininho para continuar recebendo todas as dicas e receitas do canal.
Um grande beijo e até o nosso próximo vídeo.